Olá, um ótimo dia. Hoje é terça-feira, dia 15 de agosto, e começa agora o Repórter NBR trazendo para você as notícias do governo federal. A Receita Federal paga hoje as restituições do terceiro lote do Imposto de Renda 2017. Também estão no lote restituições de 2008 a 2016 que ficaram na malha fina e foram liberadas após as correções. A consulta está disponível no site da Receita ou pelo Receita Fone no número 146. O contribuinte pode utilizar também o aplicativo da Receita para tablet e smartphone para fazer a consulta. Mais eficiência na oferta de remédios da atenção básica no Sistema Único de Saúde. Quem conta para gente sobre a reestruturação do programa Farmácia Popular é o repórter João Pedro Neto. São pelo menos seis comprimidos todos os dias. Para controlar o diabetes e a pressão alta, além das crises de asma, a aposentada Gessini adequou a rotina para os remédios que ela retira de forma gratuita por meio do programa farmácia popular. Existem milhares de pessoas que não podem, então esse programa eu acho assim abençoado para as pessoas que não podem pagar e precisam dessa medicação. O farmácia popular oferta à população medicamentos para tratamento de vários problemas de saúde, como pressão alta, diabetes, asma, osteoporose. Doença de Parkinson, além de contraceptivos e fraldas geriátricas. Alguns distribuídos de forma gratuita, outros com subsídios do governo que chegam a 90% do preço. São quase 10 milhões de pessoas atendidas por mês e o programa foi reestruturado para dar mais eficiência às ações. Agora, em vez de repassar recursos para o funcionamento de unidades próprias do programa Farmácia Popular, o que envolve o pagamento de aluguel e despesas com o pessoal, por exemplo, o Ministério da Saúde vai aplicar esse recurso diretamente na compra de medicamentos, fortalecendo a rede de drogarias credenciadas ao programa. A medida também garante mais dinheiro para a compra de medicamentos. São 80 milhões de reais a mais por ano para aquisição de remédios que serão distribuídos nas unidades de saúde de todo o país. E muitos ofertados também nos cerca de 34 mil estabelecimentos credenciados, na modalidade Aqui tem Farmácia Popular. Já as unidades da rede própria do programa poderão ter o funcionamento continuado pelos estados e municípios. O ministro da Saúde afirma que a medida amplia a assistência farmacêutica no país. A Farmácia Popular é um programa que nos, nós investimos 3 bilhões por ano em medicamentos, distribuídos nessa rede de farmácias credenciadas, 34 mil pontos. Nós entendemos que ele facilita o acesso das pessoas ao medicamento e, portanto, manteremos essa grande rede de distribuição que se soma às unidades de saúde dos estados e municípios. Uma cerimônia realizada no Palácio do Planalto marcou a promoção de oficiais generais do Exército, da Marinha e da Aeronáutica. Foram 15 oficiais promovidos. 13 deles participaram com as esposas da cerimônia no Palácio do Planalto. Os generais promovidos representam as três forças, Marinha, Exército e Aeronáutica. O presidente Michel Temer destacou o trabalho realizado pelo Brasil em missões de paz no exterior como no Haiti. A missão das Nações Unidas para a estabilização do Haiti contou com a liderança brasileira desde o início, em 2004, e será encerrada no fim deste mês, dia 31, com a retirada do contingente brasileiro do país caribenho. É motivo de orgulho. O desempenho de nossos militares no exterior, em missões de paz, nas Nações Unidas, mundo afora. Trata-se de dimensão concreta da contribuição do Brasil para a paz e o desenvolvimento em escala global. No evento, o presidente Michel Temer falou ainda sobre as três missões básicas das Forças Armadas: defender a pátria proteger o funcionamento dos três poderes e promover ações da garantia da lei e da ordem, como a que está sendo colocada em prática no Rio de Janeiro para combater a criminalidade no estado. Não são poucas as vezes que as nossas forças armadas, com uma disposição extraordinária, com sua inteligência, coragem e determinação, a um esforço integrado em favor do Rio, como fizeram no Espírito Santo, no Amazonas, em Natal, em vários Estados brasileiros. E me apraz muito lembrar e relembrar que quando as Forças Armadas chegam nesses estados, elas são recebidas com aplausos, o que engrandece o governo brasileiro e engrandece as Forças Armadas. E vamos agora direto ao Palácio do Planalto, onde o repórter Ney Pereira tem informações sobre a liberação de recursos para ações emergenciais da Defesa Civil em quatro estados. Bom dia, Ney. Que estados são esses? Bom dia, Carol. Bom dia a todos. Olha, Carol, serão beneficiados os estados do Espírito Santo. Mato Grosso, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Ao todo, o Ministério da Integração Nacional liberou mais de 8 milhões de reais para ações emergenciais em 35 municípios desses quatro estados. Os recursos são destinados para a recuperação de danos e ao restabelecimento de serviços básicos. Quase metade deste valor, cerca de 3,4 milhões de reais, vai para São Mateus, no Espírito Santo. Onde o Mar avançou sobre o sistema de abastecimento de água do município. Serão perfurados 15 poços artesianos que vão beneficiar mais de 120 mil pessoas nos próximos 60 dias. Outros 3 milhões de reais fazem parte do pacote de recursos emergenciais reservados pela Secretaria Nacional de Proteção e Defesa Civil, a SEDEC, para atendimento dos municípios de Santa Catarina e do Rio Grande do Sul. Afetados pelas chuvas e enxurradas no início deste ano. O, a liberação da, são feitas depois de análises e aprovações dos planos detalhados enviados pelas prefeituras dos estados afetados. Eu volto com você no estúdio, Carol. Obrigada, Ney. E nós ficamos por aqui. Acompanhe a nossa programação também na internet e continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal. よし <music>